Pavel é um piloto já experiente de aeronave. O giro dele é o primeiro agora. E eu gostaria que ele falasse alguma coisa sobre o giro, o que achou do giro, como é que o giro está voando, como é a sensação de voar no giro. O que pode dizer para nós? Os guri falaram que estavam fabricando esse giro, os rapazes ali em Joinville. Tá, eu fui o primeiro a acreditar e adquirir esse giro. E já voei uns 3, 4 giros diferentes e esse aqui me agradou muito. É um girozinho leve, anda bem, muito bonito, muito bem acabado. Tá, o acabamento dele é um acabamento de primeira. É um giro que vai se consagrar um grande sucesso no nosso país. É um giro que a gente não vê solda, não vê fiação, não vê nada, tudo embutido. Muito bom de manobrabilidade. Tá? É um giro excepcional. Tenho certeza que os rapazes vão ter um grande sucesso no nosso país em matéria de fabricação de giro. Meus parabéns.